Como o acesso ao ensino superior mudou a sua vida? O que mudou mesmo é essa questão de pensar, né? Pensar, filosofar, tentar buscar uma coisa nova que pudesse, né, sempre voltado para os projetos indígenas, né? No caso, a gente conhece, nós temos uma terra, então é uma questão importante, né, para que nós, professores, como professores, pudéssemos voltar com uma formação, né, para o futuro das nossas comunidades. Né? Então, com isso, a gente foi buscando cada vez mais, né? Não sabia se haveria o curso superior para indígena, mas com a política da educação indígena através das organizações, foi conquistado um espaço aqui na universidade, onde eu me encaixei, na verdade, como indígena, né, fui convidado para trabalhar aqui no Instituto Inskirã hoje. Então a transformação seria dessa forma. Nós não seríamos mais aqueles, como os escravos ou os vaqueiros, aqueles que serviam apenas, né? Mas nós somos também autores, coautores da nossa própria história. Então, eu acredito que através do estudo, dos conhecimentos, né, nós conquistamos. E essa conquista é através da consciência, né, e que nunca vai parar. Da Universidade Federal de Roraima no desenvolvimento da pesquisa nos últimos 25 anos? Como não existia, durante um certo período, não existia aqui no estado profissionais, né, capacitados aqui da região, esses profissionais vinham de fora para ocupar esses cargos. E na grande maioria, ou boa parte pelo menos desses profissionais, permaneciam aqui por um tempo e depois retornavam para suas regiões de origem. E o que que acontecia com o trabalho que eles estavam desenvolvendo? Era interrompido no momento em que ele retornava. E mesmo que esse profissional fosse substituído rapidamente, até que o novo profissional conseguisse imprimir o ritmo que vinha sendo executado, levava um certo tempo. Ele chegava aqui até se inteirar da realidade do estado e entrar no ritmo de novo, ele levaria um certo tempo. Então, as pesquisas eram constantemente interrompidas. A partir do momento que esses profissionais são capacitados aqui no estado, então esses cargos passam a ser ocupados, né, ou tendem a passar a ser ocupados por profissionais aqui da região. E com isso, essas interrupções, né, no trabalho, na pesquisa, deixam de ocorrer, e eu acho que isso aí contribui enormemente também para que haja uma melhor qualidade das pesquisas realizadas aqui no estado. Nós não atendemos só Roraima. Hoje, com o programa de pós-graduação em agronomia de mestrado e doutorado, nós já atendemos a sociedade brasileira, né, e também de outros países. Nós já estamos com a inserção internacional. Nós temos aluno aqui da Nicarágua, nós temos aluno do Peru, do Paraguai e de praticamente todos os estados do Brasil. E também com o programa de pós-graduação e o doutorado em agronomia, nós, que é uma parceria da Universidade Federal de Roraima e a Embrapa Roraima, a de passagem, nós já temos parceria com universidades de outros países, né,
como a Universidade do Estado da Flórida. Nós temos um convênio assinado também com a Universidade do Alabama, nos Estados Unidos. Especificamente do curso de medicina, ela busca sempre a melhoria da formação dos profissionais e através de novas ações como a construção do hospital universitário, ela procura não só apenas melhorar a formação do profissional, também ofertar maiores números de vagas para a sociedade e futuramente a formação de novos profissionais, buscando sempre suprir a necessidade social do número de médicos. São 4 médicos para cada 1000 habitantes, pela OMS, que é a Organização Mundial da Saúde. Ao entrar no curso de medicina da universidade, eu me surpreendi positivamente, porque é um curso que te dá uma visão holística da sociedade, sabe? Não enfoca somente nas questões de saúde. A gente explora muito as questões que a gente chama de biopsicossociais. Então, a gente entende que essa questão de formar um médico que tenha o entendimento mais amplo da sociedade, entendeu? Com essa abordagem mais, vamos dizer assim, cidadã, ela é muito interessante. O método que a Universidade Federal adota para a medicina é baseado em problemas reais, onde que os alunos conseguem aliar a prática à teoria, da forma seguinte: a partir de alguns problemas apresentados pelos professores, chamados de tutores, nós estudamos a teoria e posteriormente a gente tem acesso às práticas em postos de saúde, numa atividade chamada IESC, onde que se junta a interação, o ensino com a sociedade e comunidade. E a partir disso a gente vê a prática no dia a dia, logo no primeiro ano o aluno já tem esse acesso à prática. Então, aliando essa teoria com a prática, busca formar profissionais bem antenados com o problema da sociedade. Natal também com minha família, e eu gostei muito da cultura brasileira, do país, de tudo. Eu sabia que queria morar aqui, mas quando fui escolher onde eu queria fazer meu intercâmbio na universidade, e ao começo estava um pouco nervosa porque não sabia de nada daqui, não conhecia Roraima, não sabia deste lugar em Brasil. Mas aí eu pesquisei um pouco, eu vi que tem outro lugar em Brasil diferente dos lugares que eu iria se não tem esse intercâmbio. Então eu pensei que seria muito legal conhecer um lugar diferente do Brasil, porque eu estou muito interessada de morar em Brasil por muito tempo. Então eu quero conhecer os diferentes lados. Eu estou tentando ser antropóloga, estou fazendo o curso de antropologia, então quando eu ouvi falar dos povos indígenas aqui, eu achei uma oportunidade muito legal
para vir cá e pesquisar eles, ou só conhecer. E também sempre foi um sonho meu de entrar na floresta, conhecer a Amazônia. Porque aqui tem mais aulas para cada curso. E lá tudo é muito rápido, não tem tempo para relaxar, para internalizar o que você está lendo. Só cada dia é outra coisa, então eu acho que aqui vou lembrar mais do que eu estou aprendendo nas aulas, porque temos mais tempo para pensar, para ler, para conversar sobre cada coisa. Oi, Nara, tudo bem? Oi, Claudia, tudo bem? E aí, tá estudando muito aí? Estudando muito. Esse é o ano da monografia, então esse ano tem que ser pra valer os estudos. Eu também tô nessa expectativa, eu me formo esse ano. E assim, como você avalia? Como o ensino superior modificou sua vida? Eu considero que todo jovem deveria ter essa oportunidade de acessar a educação superior. E eu, nesses anos de graduação dentro da universidade, tive muitas oportunidades e eu consegui aproveitar algumas, fiz intercâmbio internacional, fiz pesquisa de iniciação científica e muitas outras oportunidades que a gente tem dentro da universidade. Então, eu acho que eu vou sair dentro da universidade com uma visão de cidadão melhor, vou poder exercer minha cidadania melhor. Então, eu acho que quando você passa pela universidade, você tem uma grande retribuição para exercer depois dentro da sociedade. E para você, o que mudou tua vida? O ensino superior modificou de dentro para fora. Foi uma transformação intrínseca. O principal foi que me fez contribuir melhor com a sociedade. Então, modificou minha forma de pensar e modificou também a minha visão de mundo. E é isso que é o mais importante no ensino superior, a nossa transformação.